vem o sol espontando no nascente. Lá vai o sol se escondendo no poente. A noite chega e você não aparece. Isso me estressa, isso me estressa. Lá vem o sol espontando no nascente. Lá vai o sol se escondendo no poente. A noite chega e você não aparece. Meu pai botou na cabeça que queria ser Luiz Gonzaga. Ele, um dia, ele contando assim, né, pra gente, ele disse que viu o Luiz Gonzaga uma vez, aí ele pegou, puxou a banha da calça do meu avô e disse: pai, eu vou ser Luiz Gonzaga. Meu coração me espera, eu não tenho ninguém. Pinto do Acordeon, um memório. Recebeu homenagem nas festas de São João, na cidade de Patos, no estado da Paraíba. Darcy Martins foi recebida no dia 19 de junho de 2023 por Priscila Lima, baronesa da Bélgica, e sua família, em um dos camarotes mais animados da festa de São João. Estiveram presentes a ex-esposa de Pinto, Madalena Lima, Priscila Lima, Mo Lima, Moisés, João Lima, filhos e netos, amigos, autoridades da Paraíba. Personalidades abriram o evento de São João, com um repertório completo do grande compositor Pinto. Seu filho Cicinho Lima abriu o evento, trazendo o repertório completo de seu pai, e sacudiu a galera paraibana. Foi um momento de muita emoção. Priscila Lima, baronesa da Bélgica, ao lado do seu esposo Paul Kronacki, foram responsáveis por um momento de alegria e emoção. Madalena, ex-esposa de Pinto, chorou de emoção, ao perceber o quanto seu ex-marido continua sendo adorado e presente na memória de cada um.